Panda, temos aqui um vasinho que tem areia, tem composto e tem terra. E nós vamos usar este vasinho para semear a nossa couve roxa. Tem aqui umas sementinhas que são de couve roxa e temos aqui água. Então o que nós vamos fazer agora é fazer um buraquinho aqui na terra, que é melhor eu fazer porque tu não consegues, e colocar uma sementinha. Queres que eu coloque? Colocar aqui a sementinha, vamos tapar e vamos regar. Já temos aqui composto. E agora vamos fazer o quê? Esta semente era de tomate, já cresceu, está grande agora, mas vamos passar para um vasinho maior, que é para quê? Para ter mais espaço, para crescer. Fazes aí um buraquinho. Já está bom, Tânia? Obrigada. E agora vamos pegar no tomateiro, vamos colocar aqui e vamos tapar. E agora vamos regar outra vez. Temos que regar, precisa da aguinha para crescer. Isso, regar muito bom, é preciso regar muito bom. Pronto, agora vamos deixar a plantinha. Vamos pôr assim, melhor. O que estás comendo, bebê? Bem, Panda, agora que já Banana? aprendemos a semear os nossos legumes, Está gostoso? podemos colher, certo? Temos aqui Bebezinho, os tomatinhos. está gostoso a banana? Por exemplo, já está a ficar com uma cozinha. Este já podemos colher, estás a ver? Estes aqui já podemos colher, já estão prontos. Olha, Panda, tens espaço lá em casa para fazer uma horta? Não tens? Oh, que pena. Mas tens espaço para colocar estes vasinhos, não tens? Tens? Então, olha. Estás vendo panda? Vamos a fazer este e este para poderes pôr lá na tua casa, está bem? Panda, olha, esqueceste o elevador, Panda, olha o elevador. Bem, meninos, o Panda esqueceu-se do elevador. Aproveito para me despedir. Tchau, até ao próximo Panda da Vinay. Houve no campo do nosso calendário verde o dia 5 de junho, que é o Dia Mundial do Ambiente. Panda, o que é que tu aconselhas para comemorar essa data? Um leque? Para abanares quando tens calor? E sim, mas quando estiveres em casa, podes usar o teu leque em vez de utilizar o ar-condicionado. Foi um ótimo conselho para o Dia Mundial do Ambiente e para todos os dias do ano.